Fala pessoas, tudo bem com vocês? Olha só onde nós estamos. Sim, Parque Linear Marginal Pinheiros. Quem não conhece? Pra quem não conhece, nós vamos dar uma volta. Nós estamos já mostrando em aí a ponte da ciclovia, né? Que sai direto ali da Estação Vila Lobos, CPTM, de bicicletário. Tá? Já vem por aí, já entra na ciclovia direto. Esse, galera, é o centro mais importante, um dos mais importantes, além da Faria Lima, que nós vamos filmar aí mais pra frente, peçam nos comentários. Pessoal, se você não é inscrito e caiu de paraquedas, seja muito bem-vindo, se inscreva no canal e fique aí inteirado de todas as novidades que nós estamos fazendo aí sobre obras e reformas de mobilidade urbana. No canal DTP, o canal que mais cresce com você. Drone é toda a prova pra você. Galera, muito bacana aqui, tá? Você conta com esses bolsões aí de pare, dá um tempinho ali. Até mesmo, são ampliações, né? Além da ciclovia, a despoluição do Rio Pinheiros. Bem como também a reformulação daquela usina de traição ou de elevação. Olha que prédio top, galera. Prédio espelhado aí, eu não vou ficar dando marketing, fazendo marketing e merchan de graça pra ninguém. São grandes marcas aqui, tá? Nesse centro aí, tá? O que eu posso destacar que vai aparecer aí já de antemão é o Santander, tá? O Banco Santander.
que inclusive tem uma mão aí na ciclovia também, tá? Ele tem conta com uma parada, um pit stop aí da galera que anda de bike, corre, né? Os esportistas. Galera, mobilidade urbana, playlist mobilidade urbana, tá? Muito bacana. Estamos passando aí também por linhas de reformas de linhas de metrô, tá? Linhas da CPTM vai entrar agora também. Tá muito legal, peçam aí nos comentários. E saúde é vida, né? E vida é fazer esporte, né? É, saúde é o que interessa, o resto não tem pressa. Eu sempre falei em todos os vídeos que eu faço de mobilidade urbana, eu falo sobre o Paulo Cintura. O trabalho dele de falar, mesmo brincando, que eu acho legal, que a maior crítica, né, é aquela que é na descontração. Ele falando, saúde é o que interessa, o resto não tem pressa. E aí é, que ele fez até uma rima. É a mais pura verdade. Eu reitero. Eu acredito, ainda mais agora em tempos de pandemias, prezem, galera, pela sua saúde. Não fiquem parados, tá? Esperando a data do vencimento chegar. Vamos se movimentar, esse nosso corpo aqui é uma máquina. Fica o adendo e a preocupação com todos vocês aí que veem os vídeos. Eu preciso dar um alerta. Tempo a gente não tem, ainda mais necessidade que é corrida. A ansiedade toma conta de nós e às vezes outras coisas. Então, vamos arrumar tempo e se organizar? Vamos lá, galera. Conto com vocês. Esse é o Jockey Club, tá? Famoso Jockey Club, galera. Aí é onde o pessoal ganhou muita grana e perdeu muita grana também. Estamos falando aí de territórios, lotes, coisas gigantescas, galera. Ali o Parque do Povo, tá? E aí você vai vendo ali a marginal da direita que vai para quem vai para Interlagos, né? Direto Zona Sul. E a esquerda que vai ali pro centro, tá bom? Que volta ali pro centro. Desculpa, é isso mesmo. Não, pra direita ali é Jurubatuba, é Grajaú e etc. E vai que vai, né? Interlagos e pá. Ali a usina de traição que eu ia falar, né? Mais pra frente, porque eu vou dar um take legal agora no Parque Lidear com esse super drone. Quem adquirir esse super drone, galera, é a tecnologia do momento. Entre na loja dos dronáticos. Lá você conta com as duas maiores mega stores de venda na internet, mais baratos, direto da China, tá? Só quem faz drones, os pioneiros são da China, vêm todos da China, tá? E você conta aí com, além do chat para te auxiliar, você conta também com os melhores links programados. Então é só clicar lá no logo do AliExpress ou no logo da Banggood, que você já conta com uma programação com os links mais baratos que tem, tá? Esse drone é fantástico. Olha a imagem 4K e as cores vivas dele, tá? Vamos fazer um take aí de lado para ter uma melhor visão daquilo que é esse parque linear. Estão gostando do vídeo, galera? Já deixa o seu like, se inscreva no canal e seja muito bem-vindo você que chegou agora, tá? Top master. Aí você vê aí o trenzão lá vindo de Jurubatuba, tá? Em sentido aí a Presidente Altino, né? Pegava direto isso daí. Galera, olha só que top essa pista do Parque Linear que eles estão ampliando. Vão fazer 8,2 quilômetros, galera. 8,2 quilômetros, são mais de 30 milhões que eles estão investindo em um consórcio, tá? Já tinha sido contemplado um trecho de 8,2 quilômetros entre a sede do Pomar Urbano e a Ponte Cidade Jardim, galera. Eles estão fazendo agora do outro lado. Então você imagina o tamanho disso daí. Olha aí, vamos ver ali, você encontra esses lugares aí, pessoal, descansar, ler um livro, parar, né? Atender o celular, de repente. Esse pit stop aí, precisa tomar um café. Olha que legal, comer um pão de queijo, tá? Olha que bacana esse pit stop do Santander, parada Santander. Aí você encontra ali várias pessoas andando de bike. Prometo que
Se vocês atingirem aí mais de 1000 likes, eu faço um vídeo de bike aí, hein? Andando ele inteiro, beleza? É nada, próximo vídeo aí já faço com bike aí, galera. Muito top mesmo, tá? São esses lugares aí, ó, pra você andar de skate, de patins ali pra fazer, ó, o zigue-zague, é bacana. Ah, tem várias ideias aí, né? Várias paradinhas. Então não é só a pista de ciclovia. Você tem aí umas paradas aí. Então por isso o parque linear, pra levar a criança ali na frente, entendeu? Trazer a criançada, uma casinha de criança pra brincar e tudo mais. E aí, logicamente, os seguranças, né? Seguranças da área, que sempre transitam aí na ciclovia pra ver se tem alguma irregularidade, obviamente, e pra manter o pessoal bem seguro, tá? Nesse momento, galera, eu gostaria muito já que você se inscrevesse e que você desse seu like. A melhor contribuição é compartilhar para que outras pessoas saibam desse maravilhoso projeto, tá? Várias emissoras de televisão conhecidíssimas fizeram já reportagem a respeito desse... Eu não posso chegar muito perto, mostrar o rosto, galera, desse pessoal. Por isso eu fui no drone um pouquinho mais para cima, tá? A privacidade em primeiro lugar, tá, galera? De todos, beleza? A ideia aqui, como é parque público, tô filmando o parque linear, tá bom? Vamos lá pra frente, então. Eu vou chegar lá depois na usina de traição. Uma usina de traição que movimenta as águas no sentido contrário. Ali que já abasteceu Santos, Cubatão, tá? Inclusive, já tô indo pra ela lá. Pra lá. Ó lá, falei. Segurança ali fazendo a ronda, tá? São os únicos que podem adentrar ali, obviamente. Beleza? Muito bonito esse parque linear. Aí a linha... Estamos do lado da linha 9, Esmeralda, que liga Osasco a Grajaú. E agora vai ter uma ampliação, né? A linha juntamente com a Estação Mendes aí. Fica aqui, né? No entorno do Itaim Bibi. Aí a galera, olha, vai andando devagarinho. É isso aí mesmo. Antes tem alguma irregularidade. É isso aí. Muito bacana esse take, né? Já vale seu like, hein, galera? Top! Entrem na loja dos Dronáticos, tá? O link tá na descrição. Bem como também o link desses maravilhosos drones aí com cupom de desconto, tá? Melhores descontos mais baratos do mundo pra você que assiste o DTP, o canal que mais cresce com você. Além do que, você entrando aí no chat, a gente dá uma ajuda aí naquilo que você precisar e dúvidas, qualquer coisa, coloque aí nos comentários, tá? Parque linear, aqui é a usina de elevação ou de traição. Inaugurada em 40, já fez todo o seu trabalho, né? Construída sobre o Rio Pinheiros, localizada aí nessa ponte aí perto da Engenheiro Ari Torres, tá? Para aumentar a capacidade de geração de energia da usina hidrelétrica lá de Cubatão, Henry Borden. Tá? Vai ter suas atividades muito bem finalizadas, tá? Ela vai ser desativada, galera. Ali vão fazer restaurantes, vão fazer lojas, como se fosse um shopping, tá? E atrás, eles vão fazer um cinema gigantesco. Aí são as comportas, estão sendo desativadas, aqui à direita é o que vai ficar. É a usina a óleo e a gás da Toshiba ali, com uma empresa chinesa tá tocando ali. Que gera muito mais energia do que essa usina geral, tá? Com muito mais econômica e que rende mais. É a subestação ali à direita. Vamos lá. Você vê aí essas torres à direita, vão ser todas passadas para a esquerda. E ali à direita, direita do drone, tá? Você vai ver na menor proporção ali de torres. Eles vão montar vários quiosques, um estacionamento para você colocar o carro, como se fosse uma balsa ali que vai pegar um pouquinho do rio, tá? O rio eles estão querendo despoluir mesmo, tá, galera? E eu vou mostrar aqui para vocês na íntegra, tá? Olha, já vale o seu like porque aqui tem maior incidência de interferência. Vocês não imaginam
o quanto que eu sofri. Aí eu perdi a GPS direto, galera, mas é por vocês, é pro canal, galera. Se vocês puderem apoiar também, já agradeço, tá? Quem puder, entra aí pro Netflix do canal, tá? Seja um colaborador, que você já fica sabendo de... Ó, aí que eles vão colocar o cinemão, galera. Cinemão, tá? Ou apoiador ou membro, tá? Você já entra no grupo de membros e apoia o nosso canal, tá? Porque não é fácil, tá? Esses drones são realmente caros, galera. Se quebrar, vou ficar sem vídeos aqui. É muito importante, tá? O seu apoio. Vamos lá, galera. Gratidão, tá? Aos apoiadores que já de antemão já estão nos ajudando. Muito obrigado. Olha que bacana, galera. Quase peguei o fio ali. Então poderia... Olha que bacana o tamanho que vai ser a imensidão desse cinema ao ar livre. Ou ao céu aberto. Olha que bacana. É ou não é um baita de um projeto para mobilidade urbana, para quem gosta de fazer esporte, caminhar, de repente aí assistir um cineminha com a família, frequentar algum restaurante à noite. Agora, nesse momento, a gente não encontra odor mais nesse rio. Estão falando que tem peixes aí, eu não vi nenhum. Eu só vi o fish shit, little shirt, bags... Fish bag, fish and stuffs like that. Coisas desse tipo, só. Então, ainda tem sujeira assim, tá, galera? São sujeiras químicas e de lodo. Vamos lá. E sim, do resto humano. Ou seja, né? Eu tava em um lugar privilegiado que vai ficar para prosperidade essas imagens, mas nesse momento aí eu tava num lugar onde essa BESP desviou, né, toda a descarga humana nesse magnífico lugar. Aí estava na descarga de todos nós. É isso aí. Já vale seu like, né, galera? E não só isso, mas arriscando sim o drone também. E vamos que vamos, tá? Porque são fios de alta tensão e um lugar de altíssima periculosidade, né, no que tange a rota de helicópteros, tá? São vários pontos ali, por isso que eu tinha que ficar com o drone próximo de mim, pra justamente quando viesse, eles vêm muito baixo. Olha, bato palmas para esses pilotos, estão de parabéns. Quanto à perícia, quanto à técnica, eles são muito bons, porque eles passam muito próximo dos prédios, mas muito próximo. Porque tem helipontos abaixo desses prédios gigantescos aí. Aí é um dos maiores centros, né, financeiros e de significativa importância financeira para São Paulo. São as maiores marcas aí mesmo, tá? As maiores empresas, multinacionais. Você vê o contraste das obras humanas, né, com a natureza e o que o ser humano fez também, né, que eu não vou aliviar para ninguém. Fez, inclusive aliviaram tudo nesse córrego aí, nesse rio. Vocês acreditam que antigamente nadavam na marginal Tietê? No rio Tietê? Pois é. Será que nós vamos ver isso novamente? Faço votos que sim, galera. Gostaria muito que melhorasse que a gente visse esportes náuticos aí sendo feitos, né? A gente visse peixes aí, a flora sendo respeitada. Ah, todos os animais aí que nós, né, expulsamos com urbanização, né? Que haja assim uma preservação daquilo que pode ser preservado aí. E o que não, que seja com suas capivaras, que seja, se não puder ser preservadas, que elas sejam direcionadas para algum lugar de habitat plausível para ela, pertinente a ela. Se vocês gostaram, se vocês curtiram, eu peço humildemente que vocês deem o seu like para que nós subamos melhor nas redomas pesquisas do YouTube. E eu vou ficando por aqui, galera. Um forte e enorme abraço. Fiquem com Deus. Peçam aí nos comentários qual será o nosso próximo palpite de mobilidade urbana.
e a Stella Vista Baby.